Vem contigo. Tá.
Essa filma que sai a bosta também, né? Vai chegar lá, vai dar assim, ó. Tem um motorista lá, que não é essa. Aí vai ter que ir lá com todo mundo. Não filmou, não tem tanta piada da... Fica por último, é o Paulo, lá na São Sebastião. Vem, pode ajudar aqui.